Não, pô, não bota em cima não, senão... Vem lá, daí, rapaz. Vem lá, daí. Vai comer aí a família, ela. Vem lá, não pode, né? Vai comer o que caiu no pau. Agora tá falando de ação, de botão. Embaixo, né? É, botar o dedo, alguma coisa embaixo, aí ele... Mas quando cheguei aqui, tava com a campainha ali em cima. Aí, pronto. Rapaz, aí. Agora vai ficar se apanhando só o gás. Agora só sai o gás. É.